Olá pessoal, Rodrigo Banzato aqui novamente. Vamos falar um pouquinho mais de criação de efeitos sonoros, né? A gente já viu aí, vamos dizer, o método tradicional, né, de você gravar um efeito sonoro usando materiais aí como madeira, ferro, qualquer tipo de som pode ser transformado e modificado aqui dentro do software, tá? Então aqui no Audacity existe uma coisa ainda mais legal. Se a gente tiver uma biblioteca, como aqui no caso a gente tem, por exemplo, uma pastinha Special and Natural Creepy. É bem bacana, tem uns efeitos legais aqui, por exemplo, de wave, tá? Todos esses efeitos foram criados a partir de sons reais, tá? Olha que bacana. Isso é legal para estar usando em vinhetas, né? Quando o logo bate na tela. Enfim, eu não vou mostrar cada um para vocês, né? Vou mostrar alguns aqui, por exemplo, tá? Aleatoriamente aqui, ó. Isso é legal essa batida, né? Certo, pessoal? Então, aqui que interessante, certo? Deixa eu fechar isso aqui. Qual que é a brincadeira aqui para eu mostrar para vocês outros tipos de recursos que a gente tem aqui no Audacity? A brincadeira aqui é selecionar, por exemplo, eu vou selecionar aleatoriamente, ó, por exemplo, 4, 8, 12, 16, vai. Vou arrastar isso aqui para cá. E vamos manipular, vamos brincar com isso aqui. Deixa eu vir aqui, vou minimizar essa telinha. E a gente tem 4 trilhas aqui, certo? Vamos pegar esse botãozinho aqui e alinhar a batida no mesmo local. Dá pra entender? Lógico, se eu der o play, ele vai estar tudo desorganizado aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ó, não combina. Então eu preciso alinhar esse gráfico, tá? Aqui embaixo eu tenho esse daqui que é um pouquinho diferente. Deixa eu ver. Eu vou tirar esse daqui que tem esse sininho no final, tá? Não me interessa. Deixa eu ver agora. Gostei, achei bem legal. O que a gente tem que fazer agora aqui é unificar, né? Unir essas trilhas. Como é que a gente faz isso para unir e transformar elas numa coisa só? Clico aqui, seguro o Shift, vou clicando aqui nessa parte branca, tá? Tenho tudo selecionado, só em Tracks, Mix and Render, tá? Super simples. E a gente já tem, vamos dizer, quase um novo efeito sonoro. Vamos mudar um pouquinho isso aqui. Deixa eu ver uma coisinha aqui, legal. Tá comprida essa trilha aqui, né? Deixa eu dar um cut aqui. Aí. Deixa eu ver até onde o som vai. Legal, acho que se eu cortar aqui já tá bom, né? O que eu posso fazer com essa trilha é o seguinte. É dar 2 cliques e dar um reverse. Reverse vai reverter ela. Vamos ver agora. Tá. A gente vai mudar isso daqui, tá? Vamos deixar isso aqui um pouquinho diferente. Por exemplo, eu posso aplicar um G-Verb nisso daqui. Se tiver diferente de vocês, ó, deixa tudo zero. Deixa Room Size 30, o Reverb Time 5 e o Damping 0,5. Já tá bom, tá? Já vai dar o efeito que a gente quer, ó. Tá? Ele tá cortando seco aqui é porque ele não tem mais espaço na trilha. Dá o Ctrl Z ou aperta essa setinha aqui. Para você adicionar mais espaço, uma maneira fácil é você fazer uma seleção aqui, ó. Por exemplo, clica aqui, né, para ele ir no final da base e clica em REC. Não importa que você esteja gravando, dá um stop, dá 2 cliques e dá um Make Silence. Mesmo sistema, né? Deixa eu só colocar aqui, ó. Se você quiser completar essa trilha, segura o Shift, Tracks, Mix and Render. Agora você já tem mais espaço. Então se eu der o reverb aqui, ó. Reverb não, o G-Verb. Ok? Aí ele tem espaço para terminar, tá vendo? Eu queria mostrar essa dica para vocês também. Lógico que isso aqui ainda não tô satisfeito. Ele está muito alto, tá vendo que ele está matando aqui nessa linha amarela e aqui também o som. Vamos diminuir aqui no Amplify. Vamos dar um OK, deixa eu ver agora. Tá demorando demais para acontecer. Então eu vou pegar toda essa parte e cortar. Vamos ver agora.
cortar aqui. Certo? O que eu posso fazer é mexer no pitch. Change pitch, menos 40. Vamos testar com menos 40 aqui, ó. Eu podia aplicar uma nova batida aqui. Deixa eu ver se eu encontro alguma legal aqui. Peraí. Essa é bem bacana, né? A 2. Vamos lá, vamos colocar a 2 aqui agora. Deixa eu ver como vai ficar. Legal, legal. Vamos mixar essas duas novamente. Então é um trabalho aqui, ó, muito criativo, tá? Tracks, mix and render. Vamos ver agora. Muito bom, muito bom. Deixa eu ver se eu der um eco, se isso aqui vai estragar muito. 005, 05, ok. Talvez fique muito forte. Acho que ficou melhor. Vamos lá? Gostei, gostei. Ficou um som diferente, tá? Um novo tipo de efeito. Lógico que você poderia testar aqui, né? Algumas outras coisas. Por exemplo, eu mostrei para vocês o phaser, né? Que ele joga o som do lado esquerdo para o lado direito. Fica um negócio bem bacana. Mas tem esse wash aqui também que é legal. Vou dar um preview. Ele faz esse uau, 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 sabe? Aqui eu acho que está muito forte. Vou deixar em 1 na frequência. Profundidade 50, ressonância 2. Vamos ver. Tá, vou dar um stop. Aqui, frequência offset 10. Ressonância 2, profundidade 30. Deixa eu dar uma olhadinha como tá agora. Não gostei muito ainda. Pera aí. Deixa eu ver agora. Tá. Deixa eu colocar em 5 aqui na frequência. Ó. Ele fica muito rápido, tá vendo? Então aqui, acho que 0.5 seria o ideal, hein? Vamos ver. Tá muito... preciso de um pouquinho de mais de ressonância. Aqui é basicamente isso, é um teste, né, que a gente vai fazendo, tá? Por exemplo, aqui se eu deixar muito alto, ó, já estraga um pouquinho o som. É que fica interessante, mas eu não gosto muito não. Vou deixar 50, mais natural. E esse Watch Frequency Offset, deixa eu deixar em 50, vamos ver como fica. Ó, legal, gostei. Não ficou uma coisa tão repetitiva, ficou bem balanceado. Dá uma olhadinha, pessoal, de novo. Esse é o wah, né? E aí, para finalizar, um phaser com esses valores aqui mesmo, 2, 128, 04, 0, 100. Ok, dá um play. Com um som bem maluco, né, pessoal? Então espero que vocês tenham gostado dessa lição. A gente vai ver ainda outras lições fazendo mixagem, edição de áudio, né, com vídeo também. Como a gente faz aí para mixar trilhas sonoras, etc. Tá usando outros softwares também. Então, até a próxima. Um abraço.